Olá, crianças! Olá, família! Olá, todos que estão me assistindo! Bom dia! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim! Aqui é a professora Geni, do CEAGO Dom Doce, do Instituto Anjos Solidários. E hoje, crianças, estou aqui com mais uma vivência para vocês. A nossa vivência de hoje será... Adivinha? Não, não é contação de história. Mais uma vez! Isso aí, musicalização, onde irei apresentar três musiquinhas muito diferentes para vocês. Então, convido todos vocês para cantar comigo. Vamos lá? Essa nossa primeira musiquinha fala: dentro do ovo tem alguma coisa. Vamos descobrir junto comigo? Vamos lá? Dentro do ovo tem algo novo. Mas o que tem nesse ovo? Foi um pintinho que saiu do ovo. Pintinho que é meu amigo. Nós somos os amigovos. Então vamos cantar de novo. Dentro do ovo tem algo novo. Mas o que tem nesse ovo? Foi uma coruja que saiu do ovo. Oi, coruja, quer ser minha amiga. Nós somos os amigovos. Então vamos cantar de novo. Dentro do ovo tem algo novo. Mas o que tem nesse ovo? Avestruz que saiu do ovo. Foi avestruz que é meu amigo. Nós somos os amigovos. Então vamos cantar de novo. Dentro do ovo tem algo novo. Mas o que tem nesse ovo? Foi uma iguana que saiu do ovo. Oi, iguana que é meu amiga. Nós somos os amigovos. Então vamos cantar de novo. Dentro do ovo tem algo novo. Mas o que tem nesse ovo? Foi um dinossauro que saiu do ovo. O dinossauro quer ser meu amigo. Nós somos os amigovos. Então vamos cantar de novo. Dentro do ovo tem algo novo. Mas o que tem nesse ovo? Dentro do ovo tem algo novo. Mas o que tem nesse ovo? E aí, crianças, gostaram? Olá, amigão. Se você gostou desse... Muito legal, né? Agora vamos para a nossa segunda musiquinha, que também é muito legal. Essa musiquinha que eu irei cantar agora, ela é da banda Mirim. E o nome dela é Pé de Vento. Então vamos lá cantar comigo? Todo mundo, né? Bananeira, dama grota, bela na estrada, cachoeira, água gelada, rio abaixo, direção. Plantar uma flor pra ganhar de madrugada, dela pro anjo da guarda, iluminar a escuridão. Plantar pé de vento pra espantar poeira parada, promover a batucada no quintal do coração. Plantar bananeira. Plantar uma flor, plantar pé de vento, plantar uma flor. Lá, ia lá, lá, ia lá. Gelada, e abaixo de sol. Plantar uma flor pra ganhar de madrugada, dela pro anjo da guarda iluminar a escuridão. Plantar pé de vento pra plantar poeira parada, mover a batucada no quintal do coração. Vamos lá! Plantar pé de vento.
vamos para a nossa última musiquinha de hoje, que na verdade ela é uma brincadeira. Dá para vocês brincar com a mamãe, com o papai ou com os irmãos em casa. Ela chama assim, Brincadeira de Quatro Cantos. Eu irei cantar essa brincadeira, convido vocês para prestar atenção, depois para vocês brincarem com a mamãe e com o papai, tá bom? Vamos lá? Vem brincar de quatro cantos, tá na hora do recreio. Cada um vai pro seu canto, quem sobrar fica no meio. Vem brincar de quatro cantos, tá na hora do recreio. Cada um vai pro seu canto, quem sobrar fica no meio. No pátio a gente pinta alguns quadrados, e pra cada um chama cinco convidados. Em cada canto vai ficar um felizardo, mas o quinto não tem canto, vai pro meio do quadrado. Mas o quinto não tem canto, vai pro meio do quadrado. Preste atenção, vai começar. E aí, gostou da musiquinha dos quatro cantos? É muito legal para vocês brincar com a mamãe, com o papai, com o irmão em casa. Cada um fica num canto, um fica no meio, faz um quadrado e um fica no meio. É muito fácil e muito legal. Aí que fala assim, um, dois, três, já, troca de lugar. E quem sobrar vai ter que ficar no quadrado. Isso mesmo, é muito legal. Bom, essa foi a vivência de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Que o objetivo foi desenvolver oralidade, atenção, a criatividade e a interação, né? Então, eu vou ficando por aqui. Um super beijo e até amanhã. Estarei de volta. Tchau, crianças!